Fala galera, beleza? Nesse vídeo aqui, eu vou estar mostrando pra vocês como tá fazendo pra mudar de volta o tipo de conta no Instagram de empresarial ou profissional pra conta pessoal novamente. Então você vai estar aí revertendo a sua conta de volta pra uma conta pessoal no Instagram. Então o que você vai fazer é abrir o app do Instagram aí no seu dispositivo. Aí você vai dar um toque ali embaixo no último ícone pra acessar o seu perfil. E vocês já podem notar pelo layout aqui do meu perfil que eu tô numa conta profissional. Então aparece ali embaixo do botão de editar perfil algumas opções que só tem numa conta profissional, que são os insights, adicionar loja, etc. E eu também tô com aquele selo de criador de conteúdo digital que só foi possível adicionar quando eu mudei para conta profissional. Então pra gente estar revertendo de volta para uma conta pessoal, você vai dar um toque ali em cima naquela gradezinha. Aí você aperta na opção de configurações. E agora você vai na opção de conta. Aí aqui nesse menu você desce tudo até achar aquela opção ali embaixo de mudar tipo de conta. Você dá um toque e agora você muda para conta pessoal, naquela última opção ali embaixo. Aí vai aparecer esse menu aqui perguntando se você quer reverter para conta pessoal. Você aperta nessa opção que a sua conta ela vai voltar novamente a ser uma conta pessoal e não empresarial ou profissional como estava antes. Então é isso, galera. Espero que eu tenha ajudado vocês aí e um abraço.